mas ela morreu. O bombeiro é muito bom. Mas tava de vermelho. Chama o bombeiro. Tava de vermelho. Eliana, né? Mas é, foi verdade, foi chamada pra apagar um incêndio. A gente já sabe o que está acontecendo. Patrícia Poeta e Manuel Soares, está cada dia mais complicado ali para eles se entenderem. Aí chegaram e falaram, ó, vamos fazer o seguinte, dia do pão de queijo. Ah, foi ontem. É, foi ontem. Então, vamos tentar fazer com que os dois vão até Ana Maria Braga para tentar mostrar que está tudo lindo, que é, todos se dão bem e tudo. Então, Ana Maria Braga recebeu ali Patrícia Poeta e Manuel Soares no programa dela. É, para mostrar para o público, olha como se dão bem, entendeu? Precisaram da força dela, da Ana Maria Braga. Pra, que vamos combinar, tá bom, tem força, né? Foi para isso? Mas, ah, tem certeza, Kátia. Mas ela isso muda alguma coisa? Como? Uma visita na casa de um parente? Mas, tipo, não é assim, pra minimizar. Eu assisti essa cena e teve uma coisa que a Ana Maria falou que chamou a atenção. Aí, não, eu fiquei olhando, pensei. A Ana Maria falou assim, não, ai, que bom, vocês estão aqui, falou, né? Falou o quê? Uai, vocês estão aqui, sejam bem-vindos. Aí fala um pouquinho um, fala um pouquinho outro. Aí surgiu algum papo das pautas do programa, a Ana Maria falou, é, eu, inclusive, realmente tenho vontade de meter a colher em muitas pautas lá daquele programa, mas não faço. Mas, assim, tipo, eu tenho vontade de resolver muita coisa, jeito. Assim, uma coisa bem perto disso. Foi desse jeito que ela falou? Foi assim que ela falou? Tem tipo, um dó de maldade, não, foi, mas sim. Mas a colher, não foi? É, de na casa colher, dos outros, põe a colher assim. Ela falou, tem várias pautas lá que eu quero. Eles não perguntaram pra ela? É. Não, e o que, que você ia meter a colher? Mas aí eu perguntava, acha? Ah, é? O que você ia meter a colher? Ana Maria falaria, e aí? Quem pergunta quer saber. E por isso que elas não perguntaram. E a gente ouviu. Essa Patrícia deve ter olhado pro Manoel, fica quieto. E o Manoel também. Mas eles estão super fofinhos hoje, eu vi os dois. Ah, estavam fofos hoje? De verdade. Você sabe que... Foi na repercussão da andada da... Você sabe que saiu no portal em off, que na verdade ali a direção estava com problema com o Manuel Soares. Por quê? É, porque o Manuel Soares não estava aceitando a posição de co-apresentador, que para ele parece que ele seria o apresentador e que aí ele estaria dando problema. Afrontando a direção, afrontando, né? A direção. Mas a direção não deve ter dito para ele quando ia começar o programa com eles. Ele não deve ter dito, ah, você vai fazer isso, você vai fazer aquilo. Então, eu acho que não ficou claro, mama. Ou falaram e mudaram de ideia, né? Também. Podem ter falado uma coisa pra ele depois, no meio do caminho, que é normal, né? Não, acontece, tem não há um problema nisso. Não. Mas aí mudou de ideia e aí tem aceita e tá tudo certo. Ué, entendeu? Mas aí é só sentar com a pessoa e falar, pô, você entendeu tudo errado. Ou entendeu certo, mas mudou. Aí a pessoa bate pé, é melhor conversar. Assim, a pessoa tá lá, tem, tchau.